nós iremos fazer troquinha de fidget toy. Só que vai ter trollagem, né? Vai ter trollagem e também vai ser troquinha de fidget toy 100 vezes. Gente, troquinha de fidget toy misteriosa. Que a gente não vai ver, ó. A gente não vai ver o que a outra tá colocando. Gente, ó, cada uma vai ter 2 trollagens pra poder usar a hora que quiser. Nós sabemos que as 2 têm trollagem, mas não sabemos o momento que ela vai pôr. Eu tenho uma slime velha. Olha isso aqui como a slime tá ruim. E também tenho isso aqui sem nada. Tá vendo? Só um negocinho, sem nada pra apertar, sem nada. E Manu tem isso aqui. Que tá furado, caindo água. Caindo água. E esse detergente aqui. Mamãe me deu, né, gente? É isso, galera. Então, vamos pro vídeo? Solta a vinheta! Vamos tirar a pedra do tesoura, então. Papel, tesoura. As 2 foi tesoura. Empatou. Pedra, papel, tesoura. Manu ganhou, galera. Ela foi tesoura e eu fiz papel. Então, a Manu começa. Oferece aí, neném. O que você vai oferecer pra mim? Eu vou. Não precisa começar com a trollagem, não, tá? Começa leve, uma coisa mais sadia. Isso aqui. Tá te olhando. Gente, isso aqui é muito bom de apertar. De apertar? Ai, de apertar. Eu acho que eu sei o que é. Deve ser squish. Não sei, eu acho. Então deixa eu ver o que eu vou pôr. Isso aqui. E aí, Manu, você aceita? Eu não olhei, juro que você tá na sua cara. O que será que a Ani pôs? Eu acho que É muito bom. Você aceita? Então vamos tirar. 1, 2, 3 e... Galera, eu ganhei o cachorrinho! Gente, pelo menos isso aqui tem cheiro, né? Ah, mas o cachorrinho é 1000 vezes melhor, eu acho. Mas isso aqui pelo menos tem cheiro, mas... Gente, Tem cheiro de quê, neném? De banana? ele cheirinho bom, só sei disso. Eu acho que eu estou com sorte, gente, porque, sério, o cachorrinho é 1000 vezes melhor que a bananinha. Tá, minha vez. O que eu vou adicionar aqui? Deixa eu ver. Bom, Manu, eu vou pôr isto aqui. Olha, gente, o que eu vou pôr. E ele é muito legal e você gosta de brincar com ele. É o quê? Não posso falar, né? Ó, gente, ó. Gente, eu acho que é alguma bolinha, porque tá fazendo esse barulho. Gente, fica muito... Tá, vai, põe aí. É o bolinho mágico. Não sei, põe aí. Tá bom, eu vou escolher isso aqui. 2000 anos depois ela vai ser. Isso aqui. 2000 anos depois. Ele é É legal. muito legal. Muito legal. Eu tô com medo de trollagem, gente. Mas eu vou aceitar. É uma coisa muito Eu vou legal, né? aceitar. 1, 2, 3, trollagem! Gente, eu sabia que era trollagem, mas aquilo ali não é tão bom assim. Eu não gosto daquele fidget toy. Mas, gente, isso aqui dá pra ficar esticando assim, ó. Bom, agora é a vez de Manu pôr o dela, né? A gente põe aí, Manu, uma coisa boa. Tá bom. Eu acho que eu vou começar com coisa boa. Gente, eu vou pôr isso aqui, olha. Gente, eu vou colocar isso aqui. Eu tô com medo! Quer mais? Quer mais? Eu vou pôr esse aqui, gente. Eu quero muito olhar. Eu acho que eu... E aí, Manu, você aceita? Vou aceitar. Eu também aceito. Eu pensei que era outra coisa. Ele ganhou, ela ganhou 2 por um squish de papel. Não valeu, né? Mas tá. Eu vou pôr a melhor coisa que eu tenho aqui. Juro pra você, Manu. Vai ser a melhor coisa. Não. Você tá falando assim direto? Sério, Manu. Não, mas é sério. Esse negócio é muito bom. Você ama. Ama mesmo. Juro pra você. Olha o barulhinho dele, ó. Gente, acho que eu vou colocar coisa. Eu quero mais, porque isso aqui é muito bom, juro pra você. Esse negócio é perfeito.
vai. Eu quero mais, eu quero mais. Não. Tá, aceito. E é muito bom, você vai amar, juro pra você. Sim. Te trollou, neném. A Nini te trollou. Tá, gente, eu tô dando pão. Tá. Gente, agora eu vou. Não pode falar o que você vai fazer. Olha o barulhinho, olha o barulhinho. Não tô reconhecendo, tá? Deixa eu ver aqui, vamos pôr. É uma coisa que você ama. Eu tô esse. Põe esse aqui, esse aqui também é muito bom, você adora. Tá. Olha o barulhinho, ó. Eu aceito. Eu também aceito. Aqui, ó. O cubo é melhor. Eu vou pôr isso aqui, gente. Isso aqui é muito bom. Isso aqui agora eu não tô mentindo, Manu. Isso aqui é bom mesmo de verdade. Você gosta de brincar. Não. Não, olha minha cara, eu não tô mentindo. É bom. Coloquei. É slime. Não, não é slime. Não é Não faz esse barulho. slime. A slime não faz esse barulho. Eu tô com a slime na mão, ó. Eu não queria isso aqui mesmo, então eu vou trocar isso aqui. Eu quero mais uma coisa porque é bom de verdade. Não tô mentindo agora. Aquela hora eu menti, mas agora eu não tô mentindo. Mas eu tenho pouca coisa. Então eu aceito. Tá bom, também aceito. Gente, eu fiquei muito feliz porque. Olha Essa troca foi justa. Foi boa, gente. Foi justo. Eu gostei. Ó, gente, eu queria muito essa aranha. Gente. Aranha pelo Homem-Aranha. Verdade, tá. Vai, neném, sua vez. Ó, lembra que me colocou uma coisa boa pra você, né? gente, eu acho que eu vou ser boazinha. Eu vou colocar esse daqui. Faz o Esses ASMR. dois. Faz o ASMR. Vamos ver. Faz o barulhinho dele. Vamos ver. Eu acho que eu sei o que é. É só um? Tem? Não. É dois, só que. Esse aqui não faz barulho. Coloquei. Você quer? Isso aqui é muito bom. Me gosta muito disso. Tá bom. Mas coloca duas coisas, porque eu coloquei duas coisas pra você. Tá, então vou pôr isso aqui. É Então, bom. assim. Também é assim. Essa tampa foi boa também, gente. Eu ganhei esse aqui, que ele é muito bom, gente, juro. Tá com umas bolinhas orbes dentro. E ó, não sei se pra vocês dá pra ver, mostra aí. A produção vai mostrar, gente. É as bolinhas orbes e é tipo que fica mexendo lá dentro. É muito gostoso de apertar. E também ganhei o Squish, o Donut. O Donut, como é que chama? Donut Unicórnio. Aqui, ó. Já coloquei o que eu vou trocar com você. O que você vai me dar? Gente, isso aqui é super grande demais. Bom, galera, eu vou colocar isso aqui. E, Manu, eu troquei. Porque eu tinha colocado, não coloquei. Eu não coloquei o que eu tinha colocado naquela hora. Eu troquei, ó, agora. E coloquei isso aqui. Deixa eu ver. Olhem, eu não olho. Eu não vi. Gente, eu vou colocar isso aqui. Eu tô com medo, porque eu não tô ouvindo barulho de mola. E eu tô com medo de ser detergente. E de mola nem de E mola. o barulhinho? É sério que você faz isso? É sério. Eu aceito. Eu aceito. É trollagem, né? Pelo menos eu peguei a mola, gente. Gente, agora é Manu. Vai aí, Manu. É que você tá vendo? Tô aqui do lado. Eu acho que eu vou colocar. Eu vou pôr esse aqui. Ok. Faz um barulhinho, peraí. Fazer uma troca justa. Eu vou aceitar. Eu também vou aceitar. Como você sabe que é uma troca justa? Você sabia que ela ia pôr? colocado, eu sabia, eu acho. Não, eu não sabia. Eu não sabia. Eu pensei que era uma trollagem. É minha vez. É sua vez. Neném, essa é a minha última coisa que você não sabe que ficou por último, que ele amou. Tem o barulho. É muito bom, você gosta? Ó. Tá bom, né? Tá bom. O que eu vou dar pra ela? Eu vou dar
Eu vou te dar um negócio muito legal. Mas o meu é muito bom, eu quero mais. Eu não tenho mais. Tem, eu sei que você tem. Não, não tenho. Eu aceito. Eu sei que ela tem mais, mas eu aceito, vai. Eu aceito. Cara da Lia. Não foi trollagem, eu sabia que você tinha colocado a trollagem. Ela nem ia pôr o pop assim de cara, gente. Eu sabia que ela tinha colocado a trollagem. Gente, eu queria tanto popt, mas o Manu não colocou, que raiva. Quando chegar os popts que nós compramos na Shein, vai ser melhor as trocas, porque elas não vão ter popt. E aí também que é bom. Tá, mas o que importa é quem ganhou. O que importa é quem ganhou. Vamos contar pra ver quem ganhou. Porque com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho uma pizzazinha. 2, 2, 3. 3. Ah, eu tenho 13 com o detergente, que ele também vai. 5, 6, 7, 8, esse grandão. 13. 13, gente. 13 com popt. Então empatou, galera. Nós duas estamos com a mesma quantidade. Bom, gente, já contamos tudo. Vocês viram aí, né? Então, as duas ficaram com 13, né, Manu? Então, empatou. Mas eu acho que a Manu teve mais sorte. Porque ela ganhou o pop, continuou com o popt, né, gente? Eu acho que ela teve mais sorte. Mas eu ainda vou pegar esse popt dela. Eu ainda vou pegar. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver gostado, deixe seu like. Se inscreva aqui no canal para nos ajudar, né, Manu?